O que é que é o RGPD? Permite proteger os dados dos cidadãos de forma jurídica e tecnológica. Então, isto pretende proteger dados pessoais, normalmente o nome, o e-mail, o IP ou outra informação. Mesmo que não identifique com o nome, mas tenha dados teus que te permita isolar e que identifique que és tu, é um dado pessoal. E tem que haver das empresas uma responsabilidade proativa em zelar pelos dados. Eu tenho os teus dados, são dados sensíveis, eu tenho que ter procedimentos de segurança. O primeiro passo que deve fazer é, tem que ter uma página de política de privacidade no site. Qualquer site que recolha dados sensíveis, dado sensível pode ser o nome e o e-mail, ou seja, a pessoa quer receber, dá os teus dados, aceita a política, mas pode querer ou não receber a newsletter, não tem essa opção. Se eu pedisse os dados para outro fim, eu teria que ter uma outra checkbox. Os 7 erros frequentes da RGPD, e terminando, que é não obter consentimento expresso inequívoco, é um erro, não criar uma página política de privacidade, não utilizar a plataforma de e-mail marketing, presumir consentimento sem ver uma ação. Muito obrigada, Vasco.